Fala pessoal, eu sou a Thalita, eu falo aqui da Dakar Automóveis e eu tenho uma oferta especial hoje para você. Dê uma olhada nessa Renegade. Renegade 2021 1.8 Flex, automática, bancos em couro, teto solar panorâmico. De R$ 99.900 por apenas R$ 95.900. Gostaram dessa oferta? Estamos aqui na rua Jacuí 3742, bairro Ipiranga. Vem conferir de pertinho.